condenação brutal. Mecânico. Tem alguém aqui que se encaixa nessa descrição? Talvez eu possa ajudar. O que quer? Preciso que seja consertado agora, mas tem que ser alguém que saiba o que está fazendo. Eu estou livre. Qual é o problema? Não tenho certeza. Talvez tenha que levantar o capô e verificar. Talvez seja melhor. Parece bem deste ano. Ótimo atendimento ao cliente. Uma pequena limpeza, uma pintura. Este lugar estará pronto para funcionar. Dá tempo de eu jogar o Super Bowl. Esses caras vão desmontar você. Certo, vamos conseguir hoje. Prontos? Vocês sabem o que fazer. Me passe a bola. Vamos lá, prontos? Prontos, vamos lá. Sim! Me passe a bola. Vamos lá, vai! Vamos, pronto! Vai! Dá a volta pro trás! Dá a volta pro trás!